Eu tava abrindo a porta do carro pra sair. Eu pensei, mano, morri. A pessoa acabou de bater o carro. Pior que essa pessoa tava na Casa Maromba, né? Bateu em dois carros. Bateu nesse carro aqui. Bateu no carro ali do vizinho. E pior que o vizinho é de... É o B.O. que tá dando, velho. E quase eu morro, mano. Que quase eu fui atropelado, velho. Porque se vai mais um pouco, ela tá tirando foto aqui já, ó. Olha o B.O. que tá dando. Bateu aí, velho. Olha aqui da janela. Você ouviu o barulho? Olha ali da janela. Deu eu ruim? Ouvi do nada esse mundo. Que isso, velho? Que isso? Olha ali. Meu Deus. Tá feio, mano. Eu não sei o que que eu faço, mano. A menina colou aí. Fecha, que o portão, fecha o portão, né? Meu Deus, olha isso aí. Você não deu PT, velho. Eu quase morri, velho. Porque eu tava saindo pra... Eu tava saindo e tipo... Eu só vi a pessoa vir assim, ó. Pelo amor de Deus, eu levei um susto, viu? Porque você viu eu saindo, né? Eu vi você saindo, eu pensei, batendo no Camaro. E aí, quando ela levou o susto, eu falei, caralho, bateu no Camaro, fudeu. Não, eu vi a pessoa, tipo, passando assim, ó. Falei, pô. Mentira. Como ela conseguiu... Você ela... Diz ela que faltou não freio. Freou, mas... Não, não é coisa. Do jeito que ficaram, tá. Ficaram meia hora lá pra sair de carro. Sei lá, pai, qual que é isso aí, falso. Pior que o carro do massoterapeuta, velho. Acabei de gravar o cara no vídeo anterior. Eu ia sair com o meu carro pra... Nossa, se bate no Passat, no Camaro. Ainda bem que não. Ninguém sofreu acidente, tá todo mundo bem, né? Primeiro momento foi isso. E eu tomei um susto, Felas. Eu abri a porta, juro pra você. Abri a porta pra sair com o Camaro. Pra dar ré no Camaro, que eu vou abastecer o Passat. Me passa um carro aqui, ó. Eu vou conseguir... Opa, esse aqui é um rato. Eu consegui olhar. Imagina se eu atropelo o Toguro, pai. Imagina se bate no Camaro. Imagina se eu atropelo uma criança. Ia matar a criança. Ia matar a criança. Ainda bem que tá todo mundo bem, ninguém se machucou. E agora... Acho que o Toguro vai ter que resolver isso aí, né, mano? Mas tamo aí pra isso. Tamo aí pra resolver problema, resolver B.O. E... Vamos ver o estado do carro. Vou até sair. Vou abastecer o carro. Vamos deixar a galera resolver aí. E vamos ver no abate final o que, que vai dar essa treta. O cara funcionou, vou ter que funcionar também, né? Vou subir. Sai daí de trás. Sai de trás, isso mesmo. Faltar freio aqui, fudeu. Já saí. Aí, ó. Mexeu em algum bagulho aqui, ele mexeu, mas. Pera aí. Ali, vai bater o carro. Sua mãe assustou pra caralho. Pô, você não tinha morrido, mano? Pesado, velho. O B.O. ali. E o Beto tava junto. O que esses caras iam? Esses caras iam na onde, velho? Nossa, vamos ver. Ó, ele tá morrendo, ó.
Esse é o B.O., morreu. Esse é o B.O. Ele tá, sei lá como ele tá, velho, tá zoado. Puta, será que acabou a bateria? Ele tá sem gasolina também, preciso botar gasolina. Chegou aí, ó. Tô abastecendo o carro então, galera. O que vocês acham? A pintura dele até que tá boa, mano. Ó. Ele tem uma frentinha bonita, mano. É, o farolzinho dele também é bonito. Falta um xenonzinho, né? Mas o bichão é bonito, velho. Os caras desacreditam, mas aqui dá uma batidinha nele. Mas, ó. O carrinho tá bonito, mano. Passa tosca, mano. Bonito pra caralho, velho. Além de ter ajudado, eu fiz uma bela conquista aí, velho. Tá funcionando, tá top. Faltava detalhes, né? Carro antigo, né, velho? Eu sou meio doido, velho. Comprei a parada e me apaixonei, velho. Eu sou uma paixão fácil. Eu não me apaixono por mulher, fora minha ex, eu gosto dela. Mas, fora isso, velho. Golzinho, Celtinha e eles, né, mano? Tem som aí na parada da Saveiro? Só furou o escapamento, é isso? O negócio é fazer barulho com o escape, já é. Furou o escapamento, tirou? Tá só o cano, só. Só o cano, é isso aí. Toreto. Ei, o que você achou do Passat? Bonito? Bonito pra caralho. Você gosta de Passat? Gosto. Eu tô ligado que você vai deixar no estilo ainda. No estilo, né, pai? Estilo dub. Meter uns... Eita, não vou falar. Então, sei lá. Tô sem dinheiro, como é que eu vou botar a coisa? Então é isso, galera. Ó, o interiorzinho dele. Tô apaixonado. Acho que deve afundar um pouco ali, mano. É uma afundadinha boa. Olha o dono do carro ali. Tempo de pegar o Toguro aí, mano. Acidente, né? Ainda bem que não pegou ninguém. Caralho, que prejuízo, velho. É o nosso massoterapeuta aí. Na realidade, eu vou tentar entender o que aconteceu. Como é que esse carro parou na mão da menina? Ô, é o Camaro, pai. Porra, pai, Camaro não, viado. Vai pra frente. Bateu forte, isso sim.
Vê aí se fez alguma coisa aí, pai. Caraca, viado. Camaro não, pai. É porque nesse lado aqui não tá no espelho. Eu tava olhando pra esse lado. Por isso que eu não deixo esse carro, né? Não fez nada, irmão. Amassou, foi tudo. E aqui, ó, se riscou. Por isso que eu não vou ver. Não é bom deixar o Camaro na rua, velho. Foda. Se tu deixar o Camaro na rua, pai, vai bater uma. Vai bater aí, tudo. Hoje é o dia ainda, batido, pô, cheiro aqui. Eu preciso entender como é que essa. Você vai me explicar mesmo o que, que você tava fazendo com a menina, o Beto atrás. Então. O que, que você tá chorando, mano? Chora não, velho. O que aconteceu? Explica pra mim. Para, porque... tô chorando. O que aconteceu? Explica. Que eu bati o carro sem querer. Porque eu vim da gravação e eu ia fazer um treino, né? E eu não tô aqui pra sugar, né, mano? Eu ia até comprar um frango pro pessoal ir da casa. Quer dizer que você tava saindo pra comprar um frango? Mano, você me assustou, velho. Eu tava saindo de casa, galera. Quando eu vejo um carro passando em alta. Em alta velocidade, mas tava uns 30, 40, sei lá, por hora. E. Me assustei, mano. Imagina se é eu passando a criança e tal. Puta susto. Ainda bem que ninguém se machucou. Mas você ia comprar frango pra casa pra não se sentir sugador, é isso? Sim, porque a gente tá aqui. Tipo, eu tô pra somar, né? Até bati o carro. E se eu puder fazer qualquer coisa, mano, se eu falar pra você. Não, tipo, não bati porque eu quis, né? E aí, pai? Vocês estavam indo onde? A gente ia comprar frango, pai. Pra casa. Ela ia comprar, né? É, ela ia comprar, ela falou assim, ô Vesgo, vamos comigo, eu não conheço muito aqui os lugares. Você tava fazendo o que no carro, Beto? Eu ia com eles. E machucou aí, foi? Não, só uma ladinha aqui. Você saiu chorando o carro? Ai, ai, não se lembra dessa cena então. Aí ela... E bateu em três carros, na realidade. Bateu três carros, só o primeiro só deu uma reladinha só. Mas aí, bateu o carro, pai. E os carros estão no seguro, pai? Tá no seguro. É... Pra pagar isso aí, pagar quanto... Precisa ver como é que vai ser. O cara deixou o telefone dele? Deixou, pegou o telefone do cara. Tô com todos os dados. É... Caraca, eu fiquei assustada. Eu nunca bati um carro. E... Tem que resolver, pai. Resolver aí, né? Mas não chora não, filho. Eu tô assustada. Meu Deus do céu. Pai, eu vou. Pode ficar tranquilo que eu vou arcar com todas as despesas do carro. Como assim? Vou arcar. Vou mas pagar. Se não foi você que bateu, velho. Não, mas eu vou pagar, pai. Você vê a índole dela. Eu vou trabalhar pro. Vou ver. Eu vi no olhar dela, pai. E como você veio parar na casa do Manolo? Ajudar, a galera vai perguntar. A gente gravou o clipe, né? Você gravou o clipe? A gente gravou o clipe. E você tá treinando, pô? Eu tava treinando, eu parei porque eu fiquei ruim, né? Mas eu vou voltar. Do ruim do que doente? Gripada. Não conseguia nem respirar. Ó, tô gravando shape aí pra galera ver. Seguinte, galera, vou mostrar os carros ali como é que ficou. Pra vocês terem noção, né, mano? Esse aqui é o carro do masoterapeuta. Vou mostrar pra vocês, é que sai correndo. Pega a visão. Bateu aqui esse carro, deixa eu botar um. Ele bateu no Camaro, velho. O cara bateu no carro. Deixa eu pôr uma lanterna aqui. Tempo de pegar no poste, ó. Olha ali. Alguém não vir na rua também. Bora, pai. Nossa senhora. Você ouviu o barulho, pai? Ouvi na hora, velho. Na hora. Bateu no... Do Camaro, não. Ouvi o primeiro aqui, ó. Bateu feio, mano. Tipo assim, feio mesmo. Esse aqui tá de boa, hein, no carro. Você filmou o outro? Vou filmar ali agora. O outro ficou daqui é de jeito, viu, velho? Ainda vamos bem ver que você tem as parcerias do pai. Não, vou tentar agora. Eu ia resumir isso agora. Vou tentar resolver essa parada. É acidente, né? E se a gente tem um canal pra divulgar e correr atrás de uma funilaria que faça o trabalho, eu vou lá na Racone, na empresa que faz as minhas funilarias, pra tentar resolver. Não ligo. Isso aqui ficou pior, velho. Caraca, o foda é que você tem que comprar peças. Acho que o mais fácil é mandar ligar pro seguro, velho. Ver quanto der é o. Eu pago a franquia, pô. A franquia. Vou ajudar ela, pô. E ver isso aí, velho. Pode ficar tranquilo, filho. Porque na realidade esse carro é um carro de trabalho, né, galera? Foi mais carro. Foi mais um, você bateu em outro também. O que tá parado aí, mas o outro não zoou muito. Bateu, ó, pra você ter ideia, bateu a frente. Quer ver?
Ó, desalinhou aqui a frente, ó. Desalinhou aqui também, ó. Esse é um carro de trabalho do cara, né, velho? O cara trabalha. Na realidade, meu vizinho é gente boa. Eu tenho amizade com todos os vizinhos. O vizinho, não, Togo, resolve aí. Então a gente vai resolver, né? Então vou dar um jeito aí. Tira o negócio aqui. Puta, esse farol aqui é caro. É mais fácil chamar o seguro de um. Acho que os dois têm seguro e pagar a franquia. É. Porque formar por fora só esse farol aqui vai dar desmancha essa parada, não sei. Galera, eu vou finalizar o vídeo, só foi pra mostrar realmente o que aconteceu. Se você tem uma empresa que faz funilaria São Paulo, quer ajudar aí, que a menina tá desesperada, e o Vesgo também tá falando que vai pagar, mas não sei nem de onde ele tira dinheiro, ele tem o salário dele aqui na Casa Maromba, mas não sei de onde ele vai ajudar. E é isso, mano. Vamos ver no que dá. Tem que ajudar ela, pai. Ah, vamos ajudar. Já vamos treinar com a gente agora, né? Trouxe roupa de treino? Trouxe. Eu e a gente ia treinar depois, né? Eu bati. Oh, meu Deus do céu. Vamos treinar, relaxa. Vamos resolver isso aí. Tá? A vida passou diante dos meus olhos. Caraca, Beto. Culpa dele, ele ficou falando, eu sabia que você ia bater. Eu falei, a culpa dele que tava falei, com a negatividade, desgraçado. Beto, os caras falaram que você parece com a Jéssica, velho. Ah. Será que a Jéssica é uma tchola aqui? Opa. Foi perdido? Oi, será que eu tô... Pô, não chora não, fiel. Tá chorando. Pô. Não, a gente vai resolver, pai. Vamos resolver isso aí, falso. Então, mais uma história triste aí. Beleza.